A convite da colônia libanesa, o cônsul do Líbano chega a Nova Friburgo para uma série de eventos, começando agora à noite com uma palestra. Veja um pouco da visita na reportagem de Kevin Ramos. A Associação Cultural Líbano-Friburguense recebeu na tarde de hoje o cônsul-geral do Líbano, Dr. Alejandro Bitar, que pela primeira vez esteve visitando Nova Friburgo. De acordo com o representante do país, a União dos Povos é muito importante. Ele vem para conhecer a colônia libanesa, os libaneses e descendentes que moram aqui, para estreitar os laços entre o Líbano e aqui, e como os libaneses também são um dos povos que formadores de Nova Friburgo, como os suíços, os alemães, como os outros. Aproveitando a visita a Nova Friburgo, o cônsul-geral também conheceu a exposição de fotos Olhares sobre Nova Friburgo no shopping da Moisés Amélio. A mostra de fotografias foi organizada pelo grupo Amantes de Nova Friburgo, que começou nas redes sociais e agora tem quase 16 mil seguidores. Um dia me deu uma ideia, descendo da minha casa, eu moro nas Brownies. Eu falei, estou com tanta foto bonita, eu tenho que mostrar isso para Friburgo. Foi onde surgiu a ideia de nós fazermos essa exposição. Aí peguei a Alex Estebanês, peguei no bom sentido, claro, né? Ela é funcionária da CIANF, ela se colocou à disposição para ser a curadora da exposição. E nós fizemos uma transição da Friburgo antiga com a Friburgo atual. Por isso a gente começa com essa Friburgo lá do século passado. A fonte tem a preto e branco e a colorido, que é a transição do momento que a gente muda para a atualidade. Exposta para todos os friburguenses no corredor do shopping, é visível o quanto a união dos povos que ajudaram a construir a cidade foi importante até os dias atuais. A união dos povos e Friburgo realmente pode mostrar isso muito bem. É o sinal de que nós podemos interagir, conviver em paz. Nós aqui temos 10 povos formadores e convivemos, né? Estamos completando aí agora 200 anos e Friburgo é uma cidade onde a paz sempre esteve presente, né? Então eu acho que isso pode ser considerado assim, um exemplo para outros locais.